Pois, amigo telespectador de que nos está a ver, quer no meu canal 190619, seja no Facebook, no Twitter, no YouTube, seja de facto no meu portal, padrejulio.pt, .pt.com.net, vai dar lá tudo ao mesmo. Nós, neste dia 2 de março de 2015, estamos aqui reunidos na Comissão Fabriqueira para tratar de assuntos inerentes à própria instituição e de facto estou à espera só que a cameraman que me tirou do ar me ponha outra vez no ar, porque afinal de contas sou eu o protagonista e portanto vamos cá ter respeitinho, fica muito bem, fica muito bem. E então no dia 2 de março, o dia em que estas coisas estavam marcadas por eles, não sabiam que eu de facto fazia anos, imagino só, amigo telespectador, como é que pode, não sabiam que eu fazia anos. E 57, eu sei que não parece, mas é verdade, são 57. E então, pronto, depois aqui de um repas, como on dit en français, depois aqui de uma refeição, fomos surpreendidos aqui pela Paula, aqui um plano, faz favor, que é para que o filho no Brasil a possa ver, exatamente. Com um beijo ao Filipe, ela está cada vez mais bonita. E portanto, e temos aqui de facto o anfitrião, a franzir o sobrolho. E portanto, como eles apresentaram aqui estas belinhas, são 57, está a ver, não estou a mentir, 57. E pronto, e acham por bem agora, pronto, fazer, basta, não é preciso apagar as luzes, porque basta aqui a claridade. Eu espero que elas acendam, a não ser que sejam falsificadas, foram compradas nos chineses a esta hora. Pois, na volta, claro, na volta. Foram compradas nos chineses, portanto... Ou é o fósforo que é fraco. O que é que foi? Apagando as luzes, não apaga. Não, apaga, apaga, então, está apaga, exatamente. E então, se vocês não tiverem vergonha da cara, se fosse vocês, era capaz de começar a cantar. Se não se... Vá lá, eu começo que é por causa das coisas, antes que fique tudo desafinado. Vá lá, vá lá. Parabéns a você nesta data querida. Bocadinho alto. Muitas felicidades, muitos anos de parte que eu gosto mais de superar, porque aproveito para pôr aqui saliva para cima. Ora, estamos à espera que a luz se acenda e portanto... E portanto, fazer o brinde. E vamos então fazer o brinde. Eu peço que se peguem então nos... Estamos à espera do Sr. Fernando para pegar no cálice. Opa, pede ao Fernando para te dar coisa. Ora bem... Mais até do que me desejarem saúde, porque eu sei que desejam, mais até do que me desejarem a felicidade, que é isto que se costuma, que é isso que se costuma fazer nestes aniversários, eu vou antes fazer um brinde para que a equipa continue coesa, para que a equipa continue a trabalhar todos para o mesmo lado, porque só assim é que tem sentido estarmos nestas coisas. Tchim, tchim. Tchim, tchim. Bebam devagarinho, porque isto é uma coisa que tem que saber para saborearem. Saúde! Sim, sim. Saúde! O meu pode beber depressa. Sr. António, saúde! Está mesmo boa esta história, pá. Isto, amigo telespectador, é um vinho do Porto que nos foi aqui cedido pelo Sr. Fernando, que por sua vez houve alguém que lhe deu, digo eu, foi, não foi? Foi o pai. Mais ou menos. O pai? Ai, foi. Ai, foi o pai. E você é mentir, mas é que tinha sido os amigos e o caralho e tal. Pai do céu! Ai, pai do céu! E então este vinho tem de facto muitos anos, é um vinho do Porto.
É um vinho que de tal maneira bom que até deixa o copo... escusas de pôr aqui a câmara em cima do copo, isto tem um zoom. E, portanto, realmente é qualquer coisa... Então, Laranjeira, onde é que se parou o vinho destes? Pois, não é todos os dias. Não. Isto não é, isto não é, não, é, não, é, não, é, não é os herdeiros, não? Não, pois não. Isto não é qualquer coisa. Ah, não. Os bocadinhos, homem! Esqueceu? Olha, está com sede. Você está com sede. Oh, este escorrega, não escorrega, tu sabe? Está com sede. Você já só estava meio, não é? Isso faz-me lembrar, aquela história do meu pai, que Deus tem, que um dia ele também costumava, de facto, beber muito. Eu ficava sempre bem, mas já estava habituado a ver, mas claro, assim, com alguma quantidade, e então era daquele que, como a gente costuma dizer, que é uma mijoca, isto fica maldito, mas pronto, é o que é. E então um dia, quando foi no Natal, resolvi oferecer-lhe uma garrafa daquelas que custava mais do que um garrafão do dele. Disse, oh pai, olha e tal, para si, estamos lá um vinho à maneira e tal, e ele provou e tal. É pá, ele dizia assim, oh pai, isto é bom. Mas olha como eu também é. Nunca mais lhe dei vinho. Nunca mais lhe dei uma garrafa. Olha, quer dar. Isto faz lembrar o São António. Então pode ser, já está assim. Olha, já está assim mesmo. Isto até escorregou sem dar mais. Mas não vá mais longe que um dia o meu pai também aqui, já em Águeda, ia dar um vinho desses e depois de dar, o meu pai normalmente perguntava, então gosta? Sabe o que é? E a pessoa, é, diz assim o meu pai, virou a cara para o lado e disse assim, filho da mãe, não levas mais nenhum gota disso. Nada, filho da mãe, mas estamos a filmar. Desculpa, porquê é que ele não disse? Porque ele virou a cara para o lado. Exatamente, não. Filho da mãe. Exatamente. E ficamos por aqui. Exatamente, estamos a ser filmados. Exatamente. É que isto a gente não sabe onde é que isto vai ouvir. Onde é que vai ser ouvido, aliás? Brasil, acho eu. Mas é engraçado que não é mesmo bom este vinho, porque de facto vocês notam bem. Até pelo aroma. Até pelo aroma que. Isto é para se ver. É velho, então. Não, olha, isto é qualquer coisa. Pronto. Isto está a gravar, não está? É que se calhar já acabou o rolo. Pronto, e foi esta a reportagem, amigo telespectador, aqui, quando são precisamente... Não, desculpa lá, você ainda tem que abrir o bolo. Olha, foto o bolo, cara! Helena, tens que abrir o bolo! Isto é como nos casamentos, os noivos têm que abrir o bolo, aqui é você que tem que abrir o bolo. Esta aqui é a minha, portanto você não pega. Não. E é a minha faca e... E é abrir ou partir então, que se é diz? É partir, não é? Primeiro corta e depois é que lhe mete a espátula para... Assim? Sim, pode ficar assim. Pode? Pode. Ai, valeu-me Deus, pode. Está a ver. E então como é que é? Agora é assim? Exato, agora assim aos quadradinhos. Isto tem que ser pouco cada vez, não? Não, é muito. Opa, isto... Eu vou só cortar isto que é para aparecer no filme. Exatamente. E agora tira a primeira fatia e dá. E depois a gente resolve o resto. Vamos lá. Vai para o tio António que é mais velho. Mas não coma como ao vinho, caramba. Eu já estava capaz de ver outro. Você quando vai à casa da sua filha, qual era a figura que faz ela no meu canal? Está bem. Hã? Ah, é? Ah, pois. Boa, minha filha. Exatamente. Está mais em casa. Então você estava aí, eu até lhe apoio o cálice e você assim, não, eu não quero. Bebo. Mas foi caminho dos 30, pronto. Quero vazio. Não, isto é. Não. Ai, não. Realmente. Isto é. Eu estou a cortar dois de cada vez, não percebo. Não, ele é que é assim. Opa. Ele é muito. Ele é recheado por cima e por baixo. Está a ver. O Carlos. Está ali ainda o Laranjeira. O Laranjeira não precisa. Coitado. Está fofinho lá. Olha, está fofinho. Agora volta a cortar. Está fofinho. Olha que... Eu peço aqui à nossa cameraman, este bolo está aqui... Está a dizer, o marido está a dizer que está bom. Portanto, ele também não vai dizer mal da mulher, não é? Não, para a próxima não é vez não vai dar nenhum. Mas agora não. Olha aí para o seu.
Para mim tem que ser pequeno, pá, porque eu ando a fazer agora uma dieta. Oh, bem, bem. Poucos. Olha, agora, dietas a uma altura destas. Não, eu estou mal do colesterol, dos triglicerídeos e pronto, pronto, pronto. E, portanto... E pronto, amigo telespectador. Se não leva mal, nós quer agora dizer, vamos... Ele foi muito gentil, serviu toda a gente, mas não serviu a dona da casa. Ah, pelo contrário, vamos é sempre por aí. É, mas é que a dona da casa... Pronto, e é assim, acho que palavras para quê? Acho que é neste ambiente assim descontraído que se pode também chegar mais longe. E foi assim a reportagem aqui neste dia 2 de março de 2015, às 22 horas e 20 minutos, para si, especialmente para si.